Tá no ar mais um episódio do Na Garupa. Os pais, quando vão falar do trabalho, e o filho quer saber: ah, filho, isso é papo de gente grande, é. Como que eles vão valorizar as coisas que eles ganham, que eles têm? Porque o pai e a mãe passam todo o tempo fora, né? A garça tá ali, o Isaac tá tirando foto dela. Eu vou cortar aqui e a gente vai colocar as fotos no vídeo aí. Ela tá uns 3 metros da gente. Veio bem pertinho de ti. Tá firme aí, filho? Tranquilo? Ok. Beleza, tá gravando. Por aqui, ó. Fala, galera! Tá no ar mais um episódio do Na Garupa. E hoje, quem é que tá na garupa comigo? Eu. Eu quem? Isaac. Yeah. Hoje meu companheiro de bike é o Isaac. Vou descer, pai. Vou descer aqui essa rua. Será que a gente consegue? Sim. Beleza? No episódio de hoje, o papo é... Tô cansado. A gente pegou uma subida aqui, né? Então é meio pesado pra pedalar. Yeah. Quero trocar uma ideia sobre trabalho. Trabalho e os filhos. Já quero começar o vlog perguntando pra vocês. Vocês deixam os filhos de vocês participarem do trabalho de vocês? Vocês falam pra ele que o trabalho não é de vocês, que o trabalho é deles também? Essa é a ideia que eu quero trocar hoje. Vamos nessa? Enquanto isso, a gente tá indo fazer uma coisa legal aqui. Fazer umas fotos, né, Isaac? O Isaac vai tirar umas fotos hoje. E aí a gente vai trocando essa ideia aí sobre trabalho e filhos. Enquanto a gente faz umas fotos legal lá, né? Vamos ver se a gente encontra uns pássaros aí, né? Sim. Umas garças brancas. Será que a gente vai encontrar? Beleza, galera? Vamos nessa? Sim. Vamos lá pegar um decidão agora. Se a gente não conseguir descer na rua aqui. E a gente volta pra casa. A gente vai pegar um decidão agora, né? Vou frear e botar o pé no chão. Ah, caiu ali. Aqui. Protetor da lente. Eu sempre lembro assim de nosso trabalho, né, que é fotografia, filme. A gente sempre ensina os nossos filhos que o trabalho não é nosso. O trabalho é deles também, né, Isaac? Sim. Não é o nosso trabalho, né? É. Porque é o nosso trabalho que compra as coisas, né? É. Então as câmeras não são minhas, né? Não é minha câmera, né? É nossa é. Câmera, né? É. Porque todo mundo tem que cuidar, né? É o trabalho de todos, né? Peraí que vem vindo o carro. Já buzinou antes, já. Porque é muito comum, às vezes, os pais, quando vão falar do trabalho, né? Nós trabalhamos em casa, mas às vezes o pai chegou em casa e tá falando de alguma coisa do trabalho. E o filho quer saber: ah, filho, isso é papo de gente grande, é... Não é assunto pra ti, tô conversando com a tua mãe, né? Ou a mãe diz: ah, filho, isso é, tua mãe tá falando com o pai. Não é assunto pra criança. A gente acredita que eles precisam entender desde pequenos que o trabalho é deles, afinal, é por causa desse trabalho que a gente deixa de estar com eles, às vezes. É por causa desse trabalho que eles têm o que eles precisam, que eles têm a comida todos os dias, que eles têm, né? Que tem o leite que eles gostam. Então a gente ensina isso, no nosso caso, que trabalhamos em casa, a gente ensina que eles têm que cuidar do equipamento,
porque não é um brinquedo e é do trabalho deles. Eu acho importante isso. O que, que vocês acham? Você pode comentar isso aí embaixo, né? Saber a importância, saber dar valor às coisas. Como que eles vão valorizar as coisas que eles ganham, que eles têm? Se quando é pra falar de trabalho, né, tu vai afastar eles. Ah, sai de perto que isso não é assunto pra ti. Não, é assunto pra eles. Explica, né, do jeito deles. Do jeito que eles entendam, né? A gente tá chegando aqui no lugar, né, Vini? É. A garça não tá aqui hoje, eu acho. A gente vai ter que ir em outro lugar. Deixa eu mostrar pra galera aqui. Onde nós viemos ontem. É, outro dia nós viemos aqui. E aqui é o lugarzinho onde sempre tem uma garça branca que fica aqui, né? É. Nós queríamos tirar foto dela. É, só que ela não tá aqui agora. É. Ele usa um certo de um ovo pequeno. Tinha um ovo? Um dinossauro? É. Aonde? No desenho? É. Tinha um ovinho pequenininho? É. Era de um dinossaurinho então, né? É. Aquele dinossauro que eu olhei. Não cai, né? Tá bem sentadinho. E aí, beleza? Olha! No caso do nosso trabalho, que é a fotografia e o vídeo, né? É uma coisa que é, acredito que seja um pouco mais fácil de deixar participar, né? É uma coisa, ela é, faz parte do nosso dia a dia, né? Mas acredito que cada trabalho, né? Cada trabalho tem o seu jeito, uma maneira de deixar participar, de explicar como funciona, de contar pra eles. A criança adora conhecer, né? As coisas. Ó, tudo bem? A criança é curiosa de saber as coisas, de saber... Conhecer o que o pai e a mãe fazem quando elas não estão juntas, né? Porque o pai e a mãe passam todo o tempo fora, né? Quem trabalha fora, no caso, né? Passando no meio da selva. Viu, Isaac? É aquela banda assim, ó. E já que a gente tá falando de fotografia, né? Como tem pessoas, né, adultos, adolescentes e crianças que não gostam de tirar foto, né? Nossa, chega a dar uma tristeza quando a gente vê principalmente crianças que não gostam de tirar foto, né? Por que uma criança não gostaria de tirar foto, né? Não se gostar, não querer, né? Aí tu vai ver, às vezes tem o pai ou a mãe ou alguém próximo a essa criança que é extremamente sufocante. Que não se dá conta que a fotografia, para ser bonita, para ser uma boa lembrança, ela tem que ser espontânea, né? Ela tem que ter um carinho, tem que ser espontânea, não pode ser uma coisa forçada. Como é que a criança vai crescer, como é que vai se tornar um adulto que gosta de foto? Se é uma pessoa que é colocada na marra, que coloca a criança ali berrando e tu vai tirar a foto, senão tu não vai ganhar tal coisa. Sabe? Não é legal, né? Destrói totalmente, né? Ele não vai gostar de fotografia. Como tem profissionais, às vezes, aqui, né, que os filhos não gostam, né? Daquele trabalho que o pai e a mãe fazem. Eu tava vendo uma vez o seguinte, duas coisas que eu vi, assim, que tem a ver com isso. Eu vi a Madonna comentar que os filhos odeiam as músicas dela. Mas por quê? Porque tá associado ao quê? Toda vez que envolve ela... Ela ensaiar, ela está trabalhando, está associado à falta dela. Então escutar a música dela é lembrar de que graças àquela música que eles não podem ter ela mais junto. Né? Eu vi o vocalista do Metallica, ele disse que o filho dele escutava Justin Bieber e não sei o que mais, mas não escutava muitos sons deles, assim, e outros sons, né? Não sei hoje como é, faz tempo que eu vi isso. Mas eu acho que também está associado isso, cara. Se o cara é muito radical e quer enfiar a goela abaixo... Tipo, meus filhos gostam de rock, né, Isaac? Tu gosta de rock, né? Mas o pai não te obriga a escutar rock, né? É. Pode escutar o que tu quiser, né? É.
Vamos descer que o guri tá nervoso pra fazer foto. Depois a gente segue o papo. A gente parou aqui no estaleiro, sabia? Legal, né? Viu? Aqui eles consertam os barcos. Até eles pintam os barcos ali. Não sei se eles fazem, mas eles consertam. O barco do teu tio tá bonito. Tá bonito, né? É. Tá deitado? E aí, galera? Nós achamos a garça. A garça tá ali, o Isaac tá tirando foto dela. Né, Isaac? É, como a câmera é pesada, eu tô ajudando ele a segurar. Beleza? Vou cortar aqui e a gente vai colocar as fotos no vídeo aí. Gostou? Tirar a foto da garça? Sim. Foi massa, né? Sim. Beleza, vamos seguir a nossa pedalada? Explosions like a heartbeat. Yeah, my mind's getting rushes of emotion. Now let's do it again. There's sweetness and adventure without a venture. TV's got your mind stuck on good reality. Ah, que pena que ela voou. Viu que legal, filha? Sim. Veio bem pertinho de ti. Sim. Olha, cara. Olha, ela veio parar pertinho de nós, Isaac. Olha que linda, cara. Ela tá uns 3 metros da gente. Olha só. Ó, galera. Será que eles conseguem ver? Ali, ó, a gente tá aqui e ela tá ali atrás, ó. Ela veio parar aqui pertinho da gente. Fica paradinho, não levanta. Senão ela vai fugir. Vou tentar tirar uma foto dela. Life is all on schedule, but dead's forever. I send my condolences to the side of the drive. Some say I'm living in the moment. I say motion, I ain't got no potion, but we can touch the sky. Tá no finalzinho aí o nosso vídeo, né? Espero que vocês tenham curtido aí. Não esqueçam de comentar, dizer o que vocês acharam. Se inscreva no canal, dá o teu like, ativa o sininho. Yeah! Né? Yeah! Que massa, né? É. Até o próximo episódio. Não esqueçam de compartilhar, né, filha? Sim. Compartilhar com quem vocês acham que vai gostar desse tipo de assunto, que vai gostar desse vlog, que vai gostar desse canal. Assim vocês nos ajudam a crescer. Só assim nós vamos conseguir fazer mais vídeos legais e dedicar ainda mais tempo para produzir esse material. Beleza? Valeu, abraço. Até o próximo episódio. Falou, galera! Coquigol! A gente tá aqui parado porque a garça tá pertinho da gente e a gente tá esperando para ver se ela vem aqui, né, Isaac? Pra ver se ela vem perto de nós. Ela já veio uma vez. Chegou. Oh, isso, cara. Vai bem devagar, bem
Boa, fechou o nosso vlog aí com chave de ouro, né? Que massa esse vídeo de hoje, né, Isaac? Sim. Show de bola, né? Isso foi demais, cara. Pra mim foi incrível. Vamos nessa. Vem na garupa! Gosta do nosso projeto? Não te esquece. Te inscreve no nosso canal e ativa o sininho pra saber de todas as novidades que rolam por aqui. E quer ajudar o nosso projeto? É muito fácil. Acesse a nossa loja lá no Facebook. É só entrar na nossa página, @nagarupafans. E lá tem todos os nossos produtos. Assim vocês apoiam o nosso projeto e a gente produz um material cada vez mais interessante. Ou nos apoie contratando o nosso serviço, Mariel Fotografia. Nós podemos passar um dia juntos e fazer fotos lindas de ti e da tua família. Nagarupa Family Vlog. Vem fazer parte da nossa família.